bom dia, já que hoje ele não está presente. Eu faço os três bom dias tradicionais de Ricardo Ledur Gotardo, que neste sábado, dia 5, ele está ausente do programa. Mas nós, hoje, é um pouco diferente, né? Hoje nós estamos gravando o nosso programa com uma convidada especial, que daqui um pouquinho eu apresento ela. E para nossa satisfação, ele, da reserva, veio a titularidade, está comigo hoje, está no nosso Boa Notícia deste sábado, Jean Carlos Baldissera. O Jean está conosco de novo, aproveitando a saída voluntária de Ricardo Ledur Gotardo. Mas nós sabemos que é importante hoje estar presente, por quê? Porque nós estamos gravando do estúdio da Estúdio TV. Então, é importante que você, o nosso internauta, o nosso ouvinte também, saiba que essa estrutura só é dada porque a Estúdio TV está nos dando essa oportunidade. Obrigado, Didio, pela referência. Show de ofertas com saídas de Porto Alegre a CVC tem em até 24 vezes iguais no boleto ou no cartão CVC. Liquida CVC, explore a sua viagem, viva o verão de ofertas CVC. Você sabe, viajando para o Brasil com a CVC, Rio de Janeiro, Itacaré, Arraial da Ajuda, os resorts All Inclusive, aproveite as ofertas do Macai Resort em Aracaju, do Canabrava Resort em Ilhéus, na Bahia, e o Gran Palladium Resort e Spa em Imbassaí, na Bahia. E o Caribe aguarda por você em Cancún, Punta Cana e nos Estados Unidos, Orlando. CVC, circuitos europeus na promoção. Pensou CVC, pensou viajar, pensou a CVC, tem. Em Veranópolis, na Montauri 849, sala 107. Telefone para contato 21-23-5018. E, se ele estivesse aqui, Ricardo, ele me pediria o WhatsApp. Eu vou dizer 99656-2161. Como ele também ia pedir para mim repetir, eu vou repetir 99656-2161. Que coisa mais maravilhosa, hein? Podermos contar com uma conterrânea lá no litoral. Hoje vamos conversar com a psicóloga Luciana Generali Barney. Ela é psicóloga assistente técnica, também graduada em psicologia pela Universidade Luterana do Brasil. É em direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e é especialista em psicologia e a síndrome de alienação parental pelo Instituto Brasileiro de Formação e especialista em Direito de Família pelo Instituto Brasileiro de Formação também e especialista em Psicologia Jurídica e Avaliação Psicológica pela Facuminas em 2021. Lu, bom dia! Que privilégio poder contar com você, eu e o Jean hoje aqui, podendo conversar um pouco com você neste programa que é gravado, mas vamos contar um pouquinho da tua história, nossa conterrânea que saiu de Veranópolis também para estudar, hoje já consolidada de forma profissional. Como é que tu te sente saindo de Veranópolis com 17 e agora nos proporcionando esse bate-papo maravilhoso que é o Boa Notícia? Aliás, você é uma boa notícia, bom dia. Bom dia, Cacá, bom dia, Jean, bom dia a todos que estão nos acompanhando, ouvindo ou nos vendo. É uma grande alegria e uma honra estar aqui participando desse programa. Agradeço muito pelo convite, Cacá, porque eu tenho um carinho muito grande por Veranópolis, minha terra natal, onde eu morei muito tempo, e tenho muitos amigos aí, minha família. Então, estou realmente muito feliz em poder, de alguma forma, estar retornando aí e conversando com todas essas pessoas. Luciana, conta pra gente um pouquinho, e o Jean também vai participar desse bate-papo, como é que foi a tua especialização em psicologia e direito? Conta para nós como é que foi essa, eu não vou dizer especialização, mas duas faculdades, duas formas de verificar. Uma é exatamente a análise do direito, né? E a outra, a análise da mente. Isso mesmo. Pois então, Cacá, como tu falaste lá no início, eu saí aí de Veranópolis no
no auge dos meus 17 aninhos, para estudar em Porto Alegre. Iniciei a faculdade de Direito e já no primeiro semestre eu percebi a importância dessa inter-relação da psicologia com o direito. Eu tive uma disciplina de criminologia, na qual eu fiz um trabalho a respeito do comportamento criminoso. E aí eu percebi o quanto a psicologia pode contribuir com as ciências jurídicas. E aí, ao longo da faculdade, eu fui já estudando esses temas, mas quando eu cheguei na disciplina de Direito de Família, foi que eu vi realmente a necessidade de me aprofundar na área da psicologia. Foi então que, com o grande incentivo da mãe, a Tânia, que é psicóloga, talvez muitos conheçam, eu acabei ingressando também na faculdade de psicologia e fui levando as duas concomitantemente. Tive uma pausa aí, porque logo que eu terminei a graduação em Direito, eu fiz um concurso para serviços notariais e registrais e passei um ano trabalhando numa cidadezinha que se chama Mato Leitão, como tabelião e registradora. Mas após a conclusão da faculdade de psicologia, é que eu realmente pensei nessa hipótese de unir as minhas duas formações. E inicialmente eu trabalhava na clínica com crianças e adolescentes. Depois eu evoluí para a questão da psicologia jurídica, sobre a qual nós vamos falar também, mas nesse meio tempo eu retornei a Veranópolis e passei muitos anos aí trabalhando no CFC, no Centro de Formação de Condutores. Tive muitas experiências extremamente positivas lá, trabalhava como psicóloga, mas também como diretora, e desde 2020 eu vim para o litoral e estou trabalhando à distância, tá? Que o meu trabalho hoje em dia se dá através de documentos. Então, eu consegui realizar esse meu sonho, que era morar aqui em Imbé. Tu estás desenvolvendo a tua atividade também ali em Imbé, na especialização que você fez aí de acompanhamento técnico? Sim. Uma das grandes vantagens desse trabalho é que ele se dá de forma, como eu falei, escrita. Nós estudamos processos, nós fazemos documentos para esses processos. Então, hoje em dia, eu tenho clientes em diversos estados do país. Justamente porque nós podemos atuar, já que os processos são eletrônicos, então a distância não é mais um empecilho. E, Luciana, você colocaste há pouco a questão da psicologia jurídica. Qual é a abrangência? Então, a psicologia jurídica é uma área bastante diferente das demais dentro da ciência psicológica. As atuações de um psicólogo jurídico são diversas, mas eu vou destacar aqui duas, que são as principais, as que mais nós vemos na prática, que são o perito psicólogo e o psicólogo assistente técnico, que no caso é a minha atuação. O que acontece? Em diversos tipos de processos judiciais, mas principalmente na área de família, divórcio com filhos, os juízes não têm o conhecimento necessário para compreender de forma aprofundada os conflitos familiares e, portanto, eles solicitam uma prova chamada perícia psicológica. Através da nomeação de um psicólogo da sua confiança, ele solicita uma avaliação ampla desta família, visando principalmente identificar os melhores interesses dos filhos. Então, questões como guarda, forma de convivência dos pais com os filhos, são questões que o psicólogo se propõe a estudar para dar um embasamento
para as decisões judiciais. Pois bem, quando o juiz nomeia um perito, as partes, no caso de um processo de divórcio, o pai e a mãe, através dos seus advogados, podem contratar um psicólogo, que se chama psicólogo assistente técnico, que é um profissional que vai atuar junto aos advogados com o objetivo de garantir que esta avaliação psicológica, a perícia, seja feita com qualidade. E de que forma? Analisando de forma técnica o trabalho do perito. Por que que essa função é tão importante? Porque na prática, na imensa maioria dos casos, os juízes decidem com base nos resultados dessa avaliação psicológica, que são formalizados através de um documento chamado laudo. E, portanto, se essa perícia não for bem feita, o que esse psicólogo indicará ali talvez não seja o melhor para aquele caso. E quem vai apontar isso é justamente um profissional da mesma área, que é o assistente técnico. E ele, através de um parecer sobre esse laudo, irá apontar as eventuais falhas técnicas. Eu já destaco aqui o quanto é importante que os advogados busquem esse assessoramento de um psicólogo assistente técnico, porque por mais que o advogado possa impugnar esse trabalho do perito, ele sempre estará fazendo esse trabalho do ponto de vista jurídico, enquanto o assistente técnico o fará do mesmo ponto de vista do perito. E essa sua análise tem um peso igual ao do laudo pericial. Então, essa atuação conjunta dos advogados com os psicólogos é muito importante. Seria possível um caso na prática, né, onde que a avaliação técnica do psicólogo possa intervir na decisão judicial? Um exemplo? Em relação ao perito? Isso. Sim, sim. Como é que eu posso explicar isso na prática? Vamos supor que em um processo de divórcio com filhos seja identificado um fenômeno que nós chamamos de alienação parental, que é uma das minhas especializações em filhos. Acho importante falar sobre o tema porque a alienação parental é um fenômeno muito frequente nos casos de divórcio com filhos e ele gera impactos, prejuízos emocionais muito graves no que é alienação. Alienação parental é quando o pai ou a mãe, inconformados com o divórcio, decidem vingar-se do ex-cônjuge. E como que eles fazem isso? Através de uma campanha com o objetivo de tirar o seu ex-cônjuge dos filhos. Então, nós temos diversos tipos de conduta nesse sentido. Impedir o ato do filho com o seu ex-cônjuge, falar mal dele, até nós temos nos casos mais graves, falsas denúncias de violência e abuso sexual, enfim. Nesses casos, a própria lei que nós temos no Brasil de alienação parental prevê que o juiz solicite essa perícia psicológica. Porque a alienação parental é um fenômeno muito complexo e que diz respeito justamente à subjetividade e às relações. Então, esse psicólogo vai buscar, através da sua avaliação, verificar se há alienação parental e sugerir para o juiz, em caso positivo, as medidas que devem ser tomadas. Como exemplo, a ampliação da convivência com o genitor que está sendo alienado e
a advertência ou estabelecimento de multa para o genitor que pratica alienação, no caso alienador, e até a inversão da guarda. Vamos supor que a guarda seja da mãe, a mãe faz esse processo de alienação parental, então o juiz decide inverter a guarda, que passa a ser do pai. Então, esse é um exemplo prático de situações que eu vivencio muito, em que os juízes baseiam as suas decisões nos laudos periciais. É, lá na década de 90, eu trabalhei uma época como oficial de justiça ad hoc. E talvez tenha sido uma das experiências mais amargas da minha vida. O termo técnico é destituição do pátrio poder, é isso, Luciana? E isso realmente, já é difícil para nós irmos lá e executar, né, a ordem judicial. Imagina os profissionais envolvidos, né? O advogado, o psicólogo, numa situação limite, né, Luciana? Exatamente. As situações de divórcio, quando chegam a um processo judicial, elas costumam ser bem, bem prejudiciais emocionalmente a todos os envolvidos. E o psicólogo, quando chamado, ele tem uma grande responsabilidade, que é justamente avaliar da forma mais fidedigna possível aquela situação familiar, porque é através da sugestão que ele fará que será determinada aí a vida dessa criança, desse adolescente. Então, de fato, tem muitas decisões difíceis a serem tomadas pelos juízes e justamente é por isso que eles se socorrem de profissionais da área da psicologia para que se garanta esse melhor interesse dos filhos. Não estou te ouvindo, Cacá. Importante para nós também neste espaço. Agora me ouve? Muito bem. Sim. É importante neste espaço que se fala de boas notícias, né? Dizer que o divórcio é uma situação de novas famílias a serem concretizadas. Na tua experiência, na tua vivência desta situação dos divórcios, é importante que você coloque o teu relato. Você já teve conquistas vendo duas famílias felizes depois do divórcio, em cima de uma orientação, em cima da consciência dos ex-casados, se assim posso chamar? Com certeza, Cacá. Inclusive, eu tenho uma página que se chama Divórcio do Bem. E de onde surgiu esse conceito? Justamente nas situações em que eu atendi crianças e adolescentes, filhos de pais separados, tá? Em que justamente nós podemos fazer esse trabalho, conscientização dos pais, importância de separar as suas questões conjugais das questões parentais. Porque é como tu disseste, a família não está mais daquela forma em que ela era constituída, mas continua sendo uma família para ser sempre. E os pais têm que ter a principal consciência de que é a sua conduta que vai determinar se o divórcio será traumático ou construtivo para os filhos. E isso começa desde o momento da decisão pelo divórcio. É muito importante destacar isso, porque tem pais que pensam que é melhor se manter numa relação que já não existe mais do que se divorciar, querendo preservar os filhos. Mas eu sempre gosto de alertar que mesmo as crianças mais pequenas percebem os conflitos entre os pais. Então, a decisão pelo divórcio pode ser muito mais saudável para aqueles filhos. Mas na conclusão pós-divórcio, que começa desde a própria conclusão da decisão para os filhos, essa conduta deve ser de respeito
de valorização do ex-cônjuge enquanto pai ou enquanto mãe, e toda vez que sentirem necessidade, buscar um assessoramento de um profissional da psicologia, que é quem vai ajudá-los desde a fazer a comunicação do divórcio, da decisão do divórcio, até a própria, o próprio auxílio, a elaboração desse luto que é o divórcio para todos, não só para o pai e a mãe, mas principalmente para os filhos. Estamos conversando com a Luciana Generali Barni, que é psicóloga, assistente técnica, formada na ULBRA, na URGS, também com direito, e depois se especializou em psicologia jurídica lá na Faculdade de Minas Gerais. É assim, Lu? Por que Minas Gerais? Porque, na verdade, Cacá, existem pouquíssimos cursos de especialização nessa área. Então, as minhas pós-graduações foram feitas na modalidade online. Tanto o Instituto Brasileiro de Formação quanto a Facu Minas têm o ensino EAD, e foi assim que eu fiz as especializações. Ótimo. Diga lá, Jean. Luciana, uma questão. Então, o perito psicológico, enfim, né? Ele vai buscar a causa do que levou este cenário da separação. Ele não atua como, na psicologia, no tratamento, é isso? Isso mesmo, Jean. O trabalho do psicólogo jurídico, seja o perito, seja o assistente técnico, justamente por isso que eu salientei lá no início que é uma área muito específica. Porque enquanto na clínica ou na escola, o objetivo do psicólogo é tratar, fazer um processo de psicoterapia, auxiliar essas pessoas de uma forma direta, através dessa relação psicoterápica, nos processos judiciais, não. O objetivo é bem pontual e é justamente avaliar na prática qual é a situação daquela família e apontar os melhores rumos, principalmente no que diz respeito aos filhos e à convivência deles com os pais. Então, é uma atuação bem mais pontual e não se tem o vínculo do profissional com aquela família. Caso o psicólogo perito considere, e isso acontece muito, que aquela família deva passar por psicoterapia individual ou em conjunto, ele vai orientar isso no laudo também. Luciana, nossa convidada de hoje, nós estamos atravessando um momento no planeta muito diferente. A Covid, a pandemia veio aí para fazermos aquela velho chavão, antes e depois. Porém, nós estamos no durante ainda. São 2 anos e nós temos visto que as redes sociais já bombavam no termo mais prático, né? Antes da pandemia. E agora, Luciana, você tem produzido exatamente um material digital para poder aproveitar as redes sociais. De que forma você está vendo êxito no acompanhamento, tanto profissional, como até no auxílio a outros colegas ou nessas situações judiciais que você também trabalha? De que forma você está aproveitando positivamente, ou se é que se pode dizer, tirando proveito da pandemia para poder orientar os teus pacientes, os teus clientes? Ponto importantíssimo esse, Cacá, porque a pandemia, dentro de todos os prejuízos que trouxe esse benefício, que foi encurtar distâncias. As pessoas, quem não se conectava de alguma forma às redes sociais, passou a buscar essa forma de interação. E eu, através do Facebook, mas principalmente através do Instagram,
A minha página lá é psicóloga.lucianagebarni. Eu passei a divulgar material, seja através de vídeos, textos e muitas lives, que são momentos em que eu converso com profissionais, principalmente da área jurídica, com o objetivo de levar conhecimento e orientação para esses pais, para essas famílias e para todas as pessoas que se interessam pela área. Então, a grande vantagem, se pode falar assim, da pandemia foi realmente proporcionar essa disseminação do conhecimento, que não tem limites, a aproximação com profissionais de diversos lugares. Foi assim que eu conheci esses advogados em São Paulo, no Rio de Janeiro, enfim, em diversos estados, e nós podemos iniciar aí um trabalho bem importante no sentido de auxiliar essas famílias. Luciana, daria para identificar quais foram os principais poréns, né, a nível psicológico que a pandemia gerou no ser humano? Sim, o principal deles é que nós tivemos que nos deparar com a falta de controle que temos sobre grande parte dos aspectos da nossa vida. O ser humano tem uma tendência à onipotência, a pensar que pode controlar as coisas. E a pandemia veio nos mostrar que não. Que, na verdade, nós temos que constantemente nos adaptar e nos redescobrir. Para as famílias, por exemplo, que têm filhos pequenos, houve uma verdadeira revolução com a situação das aulas online, a necessidade de se acompanhar, se orientar os filhos. Também, uma grande dificuldade foi a questão da convivência forçada. Então, aquela família tinha que estar 24 horas por dia, aí, então, isso é muito difícil para qualquer um. E, além disso, se afastar da sua vida social. E isso teve um impacto muito forte nas crianças e nos adolescentes, que precisam tanto dessa vida social, desses amigos. Então, nós vimos que o adoecimento mental nessas faixas etárias aumentou de uma forma exponencial. Muito bem, esse é o nosso Boa Notícia deste sábado, dia 5 de fevereiro. Nós gravamos o programa de hoje exatamente porque nós estamos viajando, curtindo um pouco as nossas merecidas férias, tanto eu como o Ricardo, como o Jean, e gravamos com a deferência, né, da Luciana, lá de Imbé, onde ela atua de forma profissional e nos deu esse carinho, essa atenção especial. Luciana, você aguarda só um instantinho, porque eu tenho que dizer para os nossos ouvintes e os nossos internautas do quanto é bom viajar. A paixão, Dídio, das praias cariocas, o chá mate, ganhou o status de patrimônio cultural e imaterial da cidade do Rio de Janeiro. Por isso, fica claro o quanto a bebida é apreciada não só pelos moradores da cidade, mas também por turistas brasileiros e estrangeiros. Quem foi? Quem vai à praia do Rio de Janeiro com certeza vai ouvir falar óleo mate geladinho. Esse é um grande atrativo que também o Rio de Janeiro tem, além das ofertas em 24 vezes iguais no boleto ou no cartão CVC. Liquida CVC, explore, viva, verão de ofertas CVC. Viaje pelo Brasil, viaje com os resorts All Inclusive, viaje pelo mundo com ofertas da CVC. E faça os circuitos europeus agora que a Europa está se reabrindo mais uma vez, com guia acompanhante falando em português. Brasileiros em Londres, brasileiros na Itália, brasileiros nas maravilhas de Portugal. Pensou aéreo? Pensou CVC? Pensou hotel? Aluguel de carro? Só passeios? Pensou? A CVC tem. Este é o nosso programa de hoje. Boa notícia, conversando com a psicóloga
Luciana Generale Barney. Vamos mais um pouquinho sobre o Covid, Lu, porque realmente é uma lição de vida, uma lição de paciência. Nós temos visto aí muito radicalismo em algumas posições, sejam elas para a própria imprensa, mesmo que seja de forma digital, seja pela grande mídia, né? Nós estamos notando muito radicalismo. Em que é que a psicóloga, Luciana, pode auxiliar os seus pacientes, seus clientes, em ter paciência, em preparar-se para, acredito, Lu, sinceramente, o final desta pandemia? E também se você tem, na tua formação ou na tua maneira de gestionar a tua profissão, algum grau de espiritualidade que você tente passar para os teus pacientes, clientes, porque afinal de contas, muitas vezes, somos muito mais profissionais e esquecemos da espiritualidade, onde tem uma energia vasta que se pode aproveitar. Com certeza, Cacá. Tu falaste de dois aspectos muito importantes. O primeiro dele, que é justamente a necessidade de tolerar frustrações, que tu falaste através da paciência, né? Isso está diretamente ligado ao que eu falei dessa nossa tendência à onipotência. Então, o Covid veio mostrar, veio exigir de nós toda uma flexibilização em relação a tudo. E, principalmente, uma reflexão a respeito da nossa forma de agir, de quais são nossos objetivos, nossos valores. Foi um tempo em que nós paramos nossas atividades profissionais por um tempo. Então, nós tivemos esse período para nos dedicar a nós mesmos. E a psicologia em si não aprofunda muito essa questão da espiritualidade, mas é fato que, inclusive pela minha observação profissional, que ter uma crença, ter uma fé, e aqui não importa se é uma religião ou o que seja, algo espiritual, faz toda a diferença quando passamos por crises, por momentos difíceis. Porque isso nos traz uma força, nos traz esperança, inclusive para nós podermos auxiliar os outros. Inclusive, até aí em Veranópolis, nós tivemos muitas pesquisas com relação à comunidade, e esse foi um dos aspectos levantados. O quanto a fé tem um peso muito grande, inclusive no que se trata de viver mais e viver com mais qualidade. Luciana, voltando um pouco àquele assunto, né, que a pandemia exigiu uma proximidade maior das famílias, teve um pensador popular que, após se separar de 3 vezes, disse que o casamento durante o dia é uma troca de maus humores e durante a noite uma troca de maus odores, né? Como é que ficou, nos casos mais assim incisivos, né, a questão relação homem-mulher na pandemia? Bem, os dados... Gostei desse teu... também. Muito exemplo e muita experiência, não é verdade? Mas, então, o número de divórcios ao longo da pandemia aumentou demais. E isso é um reflexo, e junto com o divórcio, é importante destacar, a violência doméstica. O que acontece? Bom, esses casais passaram a ter problemas depois da pandemia? Não. Na verdade, a relação já tinha problemas, mas pelo fato de cada um ter a sua rotina, ter a sua vida, outros envolvimentos, é aquela questão, né? Vai empurrando para baixo do tapete. Mas, com a convivência forçada, eu usei essa expressão propositadamente, não houve mais como empurrar tudo isso para baixo do tapete. Então, esses conflitos vieram à força e resultaram
nesse aumento significativo, tanto dos divórcios quanto casos de violência doméstica. Luciana, o importante para nós também neste programa, neste espaço, é também especificar. Nós temos uma grande audiência no público jovem, né? Essa tua experiência na pandemia, o que você pode dizer para os jovens que muitas vezes estão afoitos em fazer uma grande festa, em poder dizer que tem um pouco de mais calma? Alguns cuidados é importante porque a saúde está em primeiro lugar. Muitas vezes nós questionamos a ciência, mas sequer nós auxiliamos para que ela não seja questionada e muitas vezes não fazemos a nossa parte como cidadãos, não exercemos verdadeiramente o papel de cidadãos exercendo a cidadania, né? Então, o que é que você pode dizer como profissional da área que trabalha com a mente das pessoas, que tem estudado, tem pesquisado, tem procurado se aprofundar neste sentido? O que você pode dizer para os jovens? Quais as expectativas dos nossos queridos jovens em vista desta deficiência que foram 2 anos na questão do ensino? Bem, então, primeiramente, pensar que assim como no divórcio do bem que eu coloquei, lidar com reveses da vida, seja perda de entes queridos, seja separação dos pais, seja esse isolamento pelo qual os jovens passaram, numa fase da vida em que interagir é tão importante, tão saudável, a forma pela qual nós processamos esses conflitos, ela pode determinar que nós tenhamos uma melhor forma de lidar com todos os desafios que surgirão, criando, fortalecendo o que nós chamamos de resiliência, que é essa capacidade de adaptação e de enfrentamento de todos os obstáculos que nós temos na vida. Então, por mais que esses adolescentes, esses jovens, tenham passado por uma situação tão traumática, ela pode sim ser uma forma de evolução, uma forma realmente de criar anticorpos, digamos assim, para outras situações difíceis que eles possam ter que enfrentar na vida. Mas para isso é muito importante ficar atento a sintomas, a mudanças de comportamento, tristeza, ansiedade, sofrimento, para pedir ajuda. É porque muitos adolescentes e jovens também tiveram adoecimento durante esse período. E eu acho que em relação a qualquer faixa etária, nós temos que ter a noção de que o individual tem que ficar abaixo da coletividade. É um momento em que nós precisamos ser solidários e pensar no outro mais do que em si. Eu acredito que essa conscientização a respeito dessa consideração, desse respeito em relação aos outros, é um ponto essencial para qualquer faixa etária. E, Luciana, como é que a psicologia lida, né, numa sociedade que é o externo? Como é que a psicologia lida em olhar para dentro? Justamente esse é o objetivo da psicologia, olhar para dentro. Né? Porque o externo, ele tem, em termos de aspectos que a gente enxerga, digamos assim, ele tem um peso muito grande, que as redes sociais, inclusive, intensificaram, na medida em que lá as pessoas costumam colocar só os aspectos positivos, só as vitórias. E isso também é uma causa de adoecimento, as pessoas começam a se comparar.
Mas na psicoterapia, o nosso objetivo é justamente se autoanalisar. O psicólogo não vai apontar para o seu paciente as formas de sair daquele conflito, os problemas que ele tem, soluções. O psicólogo auxilia as pessoas a se compreenderem e, a partir daí, tomarem decisões mais saudáveis. E isso é o que nós precisamos muito nesse momento. Refletir, nos conhecer para poder tomar melhores decisões. Luciana, nós estamos chegando ao final do nosso encontro. Que bom que você esteve conosco hoje, neste sábado. Que bom que você é uma boa notícia. E no finalzinho, a gente sempre pede algumas coisas para os nossos ouvintes e eles tentem responder com uma palavra. Ninguém conseguiu, a gente já sabe, já vou antecipar para ti, né? Mas antes de você tentar responder com uma palavra só, eu queria perguntar para ti, como se fosse hoje, o que, tu lembra como se fosse hoje, quando tudo começou, ou na ida a Porto Alegre, depois na tua busca, na formação do teu currículo escolar, né, na tua formação profissional, ou ainda quando iniciaste aqui na direção do Centro de Condutores? O que, tu lembra, assim, como se fosse hoje? Uma coisa lá atrás, quando tudo começou. Olha, Cacá, eu tenho uma boa memória, tá? Mas se é para selecionar um momento, eu não tenho dúvidas de que foi lá quando eu fui para Porto Alegre fazer o meu vestibular. Era um vestibular muito difícil, o direito da URGS sempre foi disputado, continua. E o meu pai foi comigo para lá e me levou todos os dias para as provas. Grande, né, Elvio? Deu muito. É a maior referência para mim. Então, aquele momento em que tudo era novo, em que todas as portas começavam a se abrir, foi um momento marcante, porque desafios surgiram, mas também um mundo novo se abriu. Então, para mim, foi um momento muito especial. E bom, Lu, vamos tentar então agora? Uma cidade. Imbé. A política. Ineficiente. Uma personalidade. Acabei de falar, meu pai, Elvio. Um exemplo. Um exemplo. Eu acho que eu poderia citar toda a minha família, mas a minha mãe é um exemplo para mim, principalmente nessa área que nós estamos falando. A família. Ah, é a base de tudo. Uma empresa. O CFC, com certeza. Um projeto social. Um projeto social justamente do CFC, que nós fizemos uma conscientização, uma educação para o trânsito com todas as turmas de educação infantil do município, inclusive, Cacá, durante o período em que tu eras prefeito, através da... Verdade, verdade. Da Elis Perac Fávero, que era secretária de educação. Foi um projeto muito bonito e eu sou grata a vocês até hoje pela oportunidade. A música. A música é uma música que marcou a minha infância, porque o pai ensinou eu e a Gabi a cantarmos. Raul Seixas, Cowboy Fora da Lei. Agradecer. Agradecer é um dever. Nós temos que agradecer todos os dias. O aprendizado, Lu. O aprendizado, ele acontece todos os dias e é a partir das nossas experiências que nós temos que evoluir. Um sonho. O meu sonho é justamente conseguir criar essa consciência da importância dos pais priorizarem a saúde emocional dos filhos. Uma viagem. À Itália. Eu já fui
duas vezes, sou apaixonada, temos nossas raízes lá, né? É verdade. Sem dúvida. Princípios. O primeiro é justiça, honestidade e empatia. Obrigada, Lu. Muito obrigada. Nós conversamos com Luciana Generali Barne, psicóloga, e também exerce advocacia também, Lu? Não. Não, só é formada em direito, mas não exerce advocacia. Não, eu tenho inscrição na OAB, mas não atuo. O teu campo é a psicologia mesmo, né? Dentro do direito. O DNA está aí, né? Na família. É. Que coisa boa. Obrigado, Lu, pela tua participação. De coração, viu? Muito obrigado, Luciana. Eu que agradeço, Cacá, Jean, pela oportunidade. Estou muito, muito feliz e sempre à disposição para voltar. Vai ser um prazer. Este foi o nosso Boa Notícia deste sábado, gravado lá de Imbé com a nossa querida Luciana, nossa convidada de hoje. Jean Carlos Baldissera veio substituir Ricardo Ledur Gotardo, nosso Jean, que sempre está à disposição. Obrigado. E mais uma vez eu quero também agradecer ao Didio, ao nosso diretor, porque, Lu, você não imagina o que a gente teve que fazer para poder gravar aqui, né? Então esses percalços todos fazem a gente acreditar, e a resiliência que foi comentada aí por ti também é muito importante, e a paciência também é muito grande, né? Para que a gente possa resistir e ultrapassar esses obstáculos. Um beijão grande para você, sucesso, muita saúde e obrigado por nos atender, dando o teu depoimento no Boa Notícia. Um grande abraço. Eu que agradeço. Abraço. Oi, Lu.